Gente, já comecei aqui meu preparo com nosso rolinho de lasanha, tá? Então vou começar por aqui, ó. Aqui eu coloquei água para ferver pra gente cozinhar a massa da nossa lasanha, nos nossos rolinhos, mas eu vou usar a massa de lasanha, né? Vou salgar essa massa assim que ela começar, a água assim que ela começar a ferver, e vou mostrar a massa que eu vou usar já já. Aqui eu tenho uma carne moída que eu fiz assim com os temperinhos que a gente gosta aqui em casa. Tá? A única coisa aqui que eu fiz que eu precisava passar para vocês é não deixar ela com caldo, tá vendo? Não deixar ela muito caldulosa não, tá vendo que ela tá bem sequinha? Temperei com alho, cebola, chimichurri, sal temperado, coentro cheiro verde, um pouquinho de ketchup, páprica doce, tá bom? Aí na sua casa você faz conforme a sua família gosta, o tempero que a sua família gosta. Aqui tem meu molho branco, que eu vou usar meu molho branco para fazer esses rolinhos de lasanha. Eu vou usar esse molho branco um pouquinho mais ralo, tá vendo? Que ele tá bem ralinho. Coloquei aqui em torno de 2 copos de leite, mais meio copo de leite, pode ser água, eu usei água, tá? Diluído, para diluir no caso, uma colher de sopa de farinha de trigo. Eu não quero que meu molho fique muito grosso, eu preciso dele fininho assim mesmo, ralinho, tá vendo? Temperei com noz moscada e sal. E também usei, antes de colocar o leite, colocar os outros ingredientes aqui, eu refoguei metade de 1/4 de uma cebola, bem pouquinho de cebola mesmo, com uma colher de sopa de margarina, tá? Que eu gosto de fazer esse refogadinho antes do molho branco. Pode fazer o molho branco aí que você gostar, desde que você deixe ele um pouquinho mais ralinho, tá bom? Que é para nossos rolinhos, quando forem pro forno, não ficarem ressecados a massa, tá bom? Volto já com o próximo passo. Pessoal, aqui a minha água já tá fervendo, já coloquei sal nela também. E aqui, gente, olha, o macarrão que eu tô usando é esse macarrão aqui que a gente compra no mercado, desses durinhos assim, tá vendo? Com esses enfeitezinhos assim do lado. Aí aqui, pessoal, pode comprar aquele que vai direto ao forno e tal, mas desses que vem durinho, vocês pegam e colocam assim na água fervendo para dar uma cozida, para amolecer um pouco esse macarrão. Mas não deixa ele muito molengo, não, tá? Deixa só ele cozinhar até você perceber que ele tá maleável e vai dar para você enrolar, tá bom? Não deixa cozinhar muito, não, que ainda vai pro forno e tal, e para enrolar vai ser ruim. Aqui eu coloquei 12 tirinhas dessa. Daí quando eu for enrolar com vocês vão ver, e eu falo com vocês direitinho a quantidade de rolinho que deu, tá bom? Vocês vão ver direitinho que ali eu tenho 1/2 quilo de carne moída refogadinha, tá? Aí aqui agora eu vou deixar o pau quebrar aqui e eu volto. Aqui agora, ó, meu macarrão já cozinhou, ele tá macio, mas não tá desmanchando. O que que eu fiz? Eu só fui pegando o macarrão, fui colocando num bolzinho, um escorredor de macarrão para poder escorrer, passei uma água fria assim por cima e joguei um fiozinho de óleo e acomodei eles aqui já na minha tábua. Se você quiser acomodar num tabuleiro para deixar eles todos arrumadinhos, aqui tem duas ainda, tá vendo? Mas não deixa tudo embolado junto, não, senão vai grudar tudo no outro e já era. Perdeu o macarrão, tá bom? Aí coloquei uma do ladinho da outra aqui só pra me agilizar. Aqui eu tenho aproximadamente 100 gramas de queijo mussarela, mas eu vou deixar aqui na descrição do vídeo o que eu usei no total, tá? Se eu precisar pegar mais. Comprei um pedaço e ralei, tá? Que eu tenho a minha 1/2 quilo de carne moída que eu refoguei com tudo que a gente gosta. Esqueci de falar, mas também tem azeitona aqui. E aqui eu tenho um requeijão que eu tinha na minha geladeira, tá bom? E o molho branco já tá ali à parte. Então agora eu vou mostrar pra vocês como que eu vou enrolar. Simples, tá, gente? É muito, muito simples. Coloca um pouquinho de requeijão na extensão aqui no meio da massa, vem com a carne e enrola. Já volto, eu vou só posicionar. Pessoal, posicionei vocês aqui, espero que esteja dando para ver bem, tá? Aqui eu tenho a minha massa. E o que que eu vou fazer? Eu vou pegar as costas da colher aqui, ó. Só um pouquinho mesmo de requeijão, não precisa exagerar no requeijão. E a gente vai apertando assim, ó, na extensão todinha da nossa massa, tá vendo? Ó, assim.
Aí, aqui na carne moída, o que que eu gosto de fazer, gente? Se você já assistiu algum vídeo meu, você vai ver que você vai me ver falando isso, tá? Eu gosto de contar quantas massas eu tenho. Aqui eu sei que eu tenho 12 tirinhas. E eu gosto meio que dividir o recheio assim, ó. Muito a olho, bem superficial mesmo, tá, gente? Ó, eu vou dividindo para eu garantir que todo que vai ter recheio para todos os rolinhos, todas as massas, que nada vai ficar sem recheio. Faço isso com pastel, faço isso com tudo, tá, gente? Na medida aí do que eu conseguir fazer. E aí eu vou separando, sabe? Ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Vou separando assim para eu ter noção do que eu tô fazendo, para não chegar lá no final e sobrar massa, faltar recheio, tá, gente? Eu vou fazendo assim. Isso aí é só uma diquinha minha mesmo. É uma mania minha. Mas aqui eu acredito que eu não vou encher muito de recheio, tá, gente? Mas você faz assim, você pode, gente, pode botar recheio de frango, recheio de queijo, presunto. Vocês fazem o recheio que vocês quiserem. Mais ou menos uma colher sopa de sopa grande de sopa cheia de carne moída. E agora eu vou vir com um pouquinho assim, bem pouquinho mesmo, só para dar um saborzinho de mussarela, ó. Bem pouquinho, tá, gente? É só para poder fazer uma gracinha aqui. É, até se você não quiser colocar, acho que não vai fazer falta, não. Deixa um pouquinho as beiradas aqui, ó. Sem ter muito recheio, porque senão vai dificultar na hora de fechar. E aqui, pessoal, a gente vai enrolando, ó. Espero que esteja dando pra ver. Sem apertar muito, mas assim, pressiona o que você conseguir. Tá bom? Ó. E o nosso rolinho vai estar pronto. Olha que lindeza. Não ficou lindinho? Tá? Se você quiser aqui, como que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho de requeijão, grudar aqui na pontinha, só para ele ficar grudadinho aqui, fechadinho. Tá? Vou fazer isso com todos. Fazer mais um aqui nessa posição para vocês verem bem. É muito simples de fazer, gente. Eu confesso que eu não achei essa receita assim muito, muito econômica. Porque, por exemplo, com meio quilo de carne moída, normalmente a gente faz o molho bolonhesa, dá para uma lasanha bem grande, né? Assim, bem maior. Mas para uma receita que você quer praticidade, ou que você quer uma coisa diferente, quer comer o um negócio de uma forma diferente, que eu fiquei muito curiosa quando vi isso aqui no Instagram. Falei, ah, vou fazer, vou gravar lá pro YouTube pra gente poder ver se é bom, como que faz, vamos fazer tudo junto. E a gente vai experimentar, mas pode fazer de vários outros sabores, tá, gente? Aí o requeijão, você coloca até o finalzinho. E eu tô sujando tudo aqui. Mais uma vez com uma colher de sopa de carne moída, ó. Ai, que esse gostinho da lasanha, qualquer coisa é bom, né, gente? Fala sério. Eu vou enrolando. Ah, não, esqueci de botar o queijo aqui. Gente, gravar, ver posição, prestar atenção no que a gente tá fazendo tudo ao mesmo tempo aqui não é muito fácil. Não é muito fácil. Minha pia tá limpinha, tá, pessoal? Ó. Aí a gente vai fazendo assim, ó. Vou fazer com todos aqui e já volto, tá bom? Pessoal, aqui ó, voltei. Deu para fazer 16 rolinhos. Eu cozinhei mais massa. Ainda sobrou um pouquinho dessa carne moída. Coloquei aproximadamente uma colher de sopa de carne moída em cada massinha daquela, tá? Se você quiser fazer mais recheado, você faz. Mas aqui eu acho que ficou muito bom pra gente. Aí eu forrei o fundo aqui. Vou mostrar pra vocês. Peraí, eu forrei o fundo de um Marinex. Tá vendo? Marinex pequeno com um meio sachê de molho de tomate. Pronto já. Aí você pode colocar o molho de tomate da sua preferência, tá? Forrei, acomodei aqui os meus rolinhos. E aí agora, com mais ou menos a outra metade que sobrou aqui, eu vou usar a mesma panela. Isso aqui é queijo, tá, gente? Que sobrou, eu coloquei aqui. A mesma panela da carninha que sobrou, eu vou adicionar o restante do meu molho. Só para aproveitar essa carninha que sobrou aqui, tá? Se vocês não quiserem, não precisa fazer isso. E vou misturar para aproveitar o saborzinho aqui dessa carne, viu?
Não podemos desperdiçar nada, galera. Nada, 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 nada. E aí, com esse pouquinho aqui de molho, vou deixar reservadinho aqui. Vou pegar uma colher, vou vir aqui agora com o meu molho branco. Eu usei mais ou menos 2 colheres de sopa. Tá vendo como ele encorpa, gente? Olha. Isso é porque eu deixei ele fino, hein? Deixei ele mais ralinho. Imagina se eu tivesse engrossado muito ele. É, eu vou colocar, vou acomodando assim o nosso molho branco em cima de cada rolinho, tá? Esse molho branco vai entrando assim dentro dos rolinhos. Pode colocar com vontade, tá, pessoal? Deixa bem. Tá dando pra ver bem? Tá, né? Deixa bem umidozinho de molho, ó. Nosso molho deu certinho, nosso molho branco. Você pode fazer o molho branco, gente, da sua preferência, tá? Faz do jeitinho que você gosta. Aí cobri. Aí o que que eu vou fazer aqui? Eu vou pegar minha vasilha, o fundo da minha vasilha, eu vou dar uns tapinhas assim, ó. Pra esse molho dar uma sentadinha lá dentro. Eu sei que vai assentar tudo no final, mas eu gosto de fazer umas doideiras assim de vez em quando. Aí eu pego esse ratatá aqui do molho com a carne e venho assim, só jogando por cima, tá vendo, gente? Ó, bem. Precisa fazer sujeira, gostou fazendo, né? Você também pode refogar essa carne com linguiça calabresa, com bacon, ou pode não fazer com carne e fazer com queijo, presunto, frios, frango. O requeijão, gente, imagina que delícia. A maioria das receitinhas assim, dessa receitinha feita com esse desse formato, rolinhos assim, eu vejo o pessoal fazer com frango. Falei, ah, eu vou fazer com carne, porque é o que eu tenho aqui na minha geladeira. Tá vendo? Ó, colocamos tudinho assim. Agora eu vou vir com queijo. Vou precisar ralar um pouquinho mais de queijo ali, tá? Porque daquele queijo que a gente usou, sobrou só esse aqui, ó. Vou ralar mais umas 50 gramas aqui, se eu não me engano. Vou dizer para vocês na descrição do vídeo tudo que eu usei no final. E já volto. Então, pessoal, ralei mais 50 gramas. Eu pesei ali pra vocês. E esse aqui vai ser só pra dar uma gracinha aqui em cima, tá vendo, gente, ó? Você pode colocar mais, claro, tá? Não tá dando pra ver, né? Deixa eu colocar aqui de lado. Assim. Claro que você pode colocar mais queijo. É porque aqui já coloquei queijo dentro, então já é o suficiente. Tá? E cada rolinho você coloca um pouquinho de queijo, ó. Deixa eu tirar aqui. Acho que tá dando pra ver bem, sim, né? Ó. Cada rolinho com um pouquinho. E vamos fazer assim até terminar, tá bom, minha gente? Ó. Ó, o meu queijo vai dar certinho. Ó, vai dar certinho. E é isso, tá vendo, gente? Agora a gente vai fazer o quê? A gente vai levar para o forno para gratinar. Se o seu forno tiver a função de gratinar, aquele grill, aí você deixa gratinadinho, tá? Só vigia se aqui embaixo não vai queimar. Se você vê que tá secando aqui o molho de baixo muito rápido, vai lá, pega um copinho com água, despeja aqui um pouquinho só de água para ele não ressecar muito, tá? Mas é até derreter, já tá tudo cozido aqui dentro, derrete tudo, aquece bem, fica tudo no esquema, chegar no ponto. E eu vou levar pro meu forno na temperatura de 240, 260 graus, tá? Mais ou menos forno médio. E quando estiver pronto aqui, eu volto.
2000 anos depois. Pessoal, voltamos aqui. Já arrumei, entre aspas, uma mesinha aqui pra gente almoçar. Né, amor? Com ele certeza. Ele tá gravando aqui pra mim, vai experimentar. Aqui, pessoal, nosso prato, ó. Só finalizei ele com salsinha e coentro picadinho. Joguei por cima pra ficar bonitinho. E aí, agora, o que, que a gente vai fazer? Vamos comer, vamos experimentar. Com Ficou certeza. No forno médio, pessoal, por aproximadamente 30 minutos, tá? Aí vocês veem a forma que vocês gostam mais de fazer. Só vou tirar uma fotozinha antes que eu esqueça de novo para fazer a capa e já voltamos. Aqui agora, pessoal, vou tirar. Eu achei que meu rolinho não ficou tão enrolado assim, né, amor? Ficou meio oco e tal, mas vocês podem caprichar mais, tá, gente? Mas tem bastante molinho aqui embaixo. Nossa, que bonitinho. Um rolinho meio desenrolado, né? Meio assim, cambiado. Mas deixa eu pegar aqui mais aqui. O amor tá pegando bem. Quem quiser pôr mais queijo também pode. É tudo aqui muito a gosto, tá, gente? Ó. Agora, eu experimento você. Você. Eu. Tá bom, então vamos lá. Vamos ver, rapidinho. Aqui, pessoal, ó, vamos partir. Ver se dá pra pegar bem, amor, como que ficou por dentro. Quem quiser colocar mais queijo, bota, tá, pessoal? Ó, bem cremoso, hein? A boca tá suja? Não. Sabe por quê, amor? Gente. Outro, amor. Acho que a Ezequiel não vai querer comer, não. Tá quente, gente. Saiu já tem um tempinho do forno, mas mantém aquecido o refratário de vidro. Agora é pra ele. E aí, amor? Vou mostrar a carinha dele provando, mas deixa eu fazer só com mais umzinho aqui. Meu Deus do céu. Muito gostoso. Gente, faz. Meu Deus do céu, poxa. Vamos lá, tenho que ser sincera em alguns pontos aqui. Economia. Pra mim, eu acho que saiu a assim, com relação à carne, né? Com uma lasanha normal, eu acho que rende mais, porque meio quilo de carne, 600 gramas, sei lá, você consegue fazer quase uma lasanha, né? Um refratário grande, inteiro. Com mais massa, vai render mais. Você faz o molho bolonhesa, né? Inclusive, a gente tem receita de molho bolonhesa, mas a gente usou pra comer o macarrão espaguete, não foi, amor? Foi. Vou deixar aqui nos cards, aqui em algum canto aqui em cima pra vocês. Tá bom? Pra que, se você quiser assistir. Enfim, gasta menos queijo, não coloquei presunto por opção. E nesse termo aí foi até mais econômico. Mas assim, diria que é assim, mais ou menos o mesmo custo de uma lasanha normal? Acho que sim, não sei. Tá, pouca economia. É um trabalhosinho também, que a lasanha normal você faz mais rapidinho ali, uma grande quantidade. Esse aqui eu achei, assim, não tão prático. Mas, assim, é uma alternativa diferente, muito saborosa. E lasanha tem como ser ruim, né, gente? Pra quem gosta de massa, não tem como ser ruim. Então, assim, muito diferente a apresentação e tal. Façam. Agora eu vou passar meu prato aqui pra ele, só pro próximo prato que eu vou fazer uma foto bonitinha. Vou passar pra ele, tá experimentando. Já voltamos. Opa, agora é a vez dele. Vamos ver aqui. Vamos ver. Ih, começou a mão. É agora. Gente, mas fica cremosinho, porque tem requeijão. Ele já comeu aquele pedaço que eu dei pra vocês, mas ele gosta, ó. Topíssimo? Poxa. É lasanha, lasanha, né? Lasanha, lasanha, né? Tem o seu peso. Não, mas isso aqui tá bem, poxa, muito diferente de quando se come lasanha, né? Você acha? É. Ele achou diferente, assim, pô. Não diferente no sentido
Na lasanha é melhor. Pior não. O jeito que foi disposto aqui, até mesmo na parte cremosa, entendeu? Sei lá, parece que cada... Quem quiser botar mais queijo, também pode. Cada garfada que você come, dá aquela sensação. Eu senti logo no primeiro pedaço que eu comi com ela, falando, agora, pô, é muito, muito gostoso. Façam, mas só naquele dia, quando você estiver com paciência de fazer um negócio diferente, que eu vi que demora um pouquinho pra fazer. É porque fazer gravando também demora mais. Ó, mas é uma solução, assim, de, você vai pegar a mesma coisa que você já tem em casa pra fazer lasanha, só que você vai fazer essa daqui. E fica muito top, pessoal. É, aqui eu não falei, mas o rendimento foi de 12 rolinhos, tá, pessoal? 12? Não, foi mais? 4. Desculpa, 2, gente. 3, 16. Desculpa. Então o rendimento foi de 16 rolinhos. Foi de 16 rolinhos, depois eu cozinhei mais um pouquinho de massa, tá? Mas assim, quanto mais recheio você colocar, menos rolinhos vão render. É que aqui acho que esse tanto de recheio ficou bom, né, amor? Usei uma colher de sopa. E dá pra sentir o sabor. Pessoal, vamos finalizar aqui que a gente vai almoçar agora, tá bom? Já tá bem tarde. Hoje aqui é o feriadão de quarta-feira, né, amor? De feriado de quê hoje? Tira sabe? Dente. Tira dente? Ah. Ai, que vista, né? Tô bobo. É, então tá super aprovado. Façam, vocês vão gostar. E se você gostou do vídeo, curte, comenta, compartilha, tá bom? Comenta aí se você gosta mais da lasanha tradicional ou se você gosta mais dessas inovadoras, assim, de formato diferente. E qual sabor de lasanha vocês gostam mais? De carne moída, bolonhesa? Ah, uma coisa que eu não falei, finalizando o vídeo, mas não finalizando, né? Finalizando o vídeo, você pode fazer com o recheio que você quiser. Frango catupiry, queijo presunto, peito de peru. Gente, isso daí você monta com o que você tiver em casa, não é verdade? Beijão pra vocês, até o próximo vídeo. Se inscreve, gente, não custa nada, é de graça. Dá um likeão aí bem bonito, que o carinho de vocês pra gente aqui, poxa, e ajuda muito o canal também, tá bom? Grande beijo, Deus abençoe, fiquem com Deus.